Aí pessoal, segundo vídeo aí da lareira. Olha aí o que eu fiz. Coloquei um vasinho aqui, para quando não for usar como lareira, usa como um vasinho, tá vendo? Coloquei um EVA embaixo, como é cacto. Quando molhar não precisa ficar colocando muita água. Ele já vai conservar a água ali. Aí o que eu faço? Coloco etanol para tá acendendo. Uma dica importante, ó. Coloca o etanol, tampa bem o recipiente e deixa bem longe. Deixa bem longe da lareira. Porque tem muitos relatos aí que lareira ecológica é perigoso. Não é que a lareira ecológica é perigosa. Perigoso é quem tá acendendo a lareira. Vou colocar o celular aqui porque eu tô sozinho. Só para acender o fogo e já retorno. Já acendi o fogo aqui. Talvez não dê pra ver por causa da claridade. Tô gravando aqui no ambiente externo, né? Aí ó, tá vendo? A chaminha. Aí ó, esse é o teste. Sempre que você fizer uma lareira aí, deixe ela pelo menos queimando aí umas 2, 3 horas para testar se deu certo. E deixa para fora de casa. Muito obrigado aí para todos que seguem o canal. Deixa seu like aí, compartilha. E se fizer um igual aí, posta aí pra gente ver.